were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. And one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche like, ooh, baby, I only want you. It's true. And then he said, I wrote you a love song, and I tried to make it beautiful. It's a song about your sweet, sweetheart, and how nobody can steal me away. Yeah, I am yours. Louvadas, virtuosas, a paz do Senhor Jesus Cristo a todas. Gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida, não é mesmo? Hoje é terça-feira, né? Dia 26 de setembro. Baruzinha, continua aqui na barriguinha, né? Seis sinais muito claros, assim, de que esteja vindo aí, né? Hoje, no caso, né? Vamos aguardar, né? Então hoje é um dia muito importante, é um dia assim muito, eu tô esperando mesmo, que é a consulta com o médico, gente, de verdade, nunca tive esperando tanto assim, sabe? É a consulta, né? Lembra que eu fui na última consulta há 14 dias atrás? Pareceu que espirrar e tossir mesmo tempo. Eu tava de 37 semanas, né? Então a gente foi na consulta, tudo, né? E o médico marcou pra 14 dias depois. Então quando eu fechasse 39 semanas. E eu fechei 39 semanas, então estamos com 39 semanas e... acho que é 39 semanas mais 3 ou mais 4. Alguma coisa assim, ou 39... acho que é 39 semanas mais... 3 dias, né? É, domingo, segunda, terça. É, 39 semanas mais 3 dias. E porque eu fecho no sábado, né? Agora esse sábado eu fecho às 40, no caso, né? Eu tô bem aguardando, assim, gente, que eu tô bem ansiosa por essa consulta. Aí depois, quando eu vim da consulta, a gente senta e conversa, né? E aí eu acordei bem cedo, porque o Davi tinha prova hoje. E pra remarcar uma prova, gente, com a escola do Davi, mil e uma justificativa, em outro momento, em outro horário, sabe? Mas assim, tava marcando um ciclone pra cá, um novo ciclone, que ele deve estar passando, eu acredito. Eu acho que só ele não veio muito forte aqui pra minha região, mas ele deve estar passando, porque teve muita chuva, muito trovão, muito raio, tá chovendo muito, e hoje é um dos piores dias... Confirmou. Hoje é um dos piores dias, tá dando... Eu quase não assisto noticiário, principalmente esses meus últimos dias de gestação. Vocês sabem como é que eu sou, né, gente? Eu já fico muito alienada com a maior parte das coisas que acontecem. As notícias que eu sei é porque chegam até mim. Mas assim, e se tratando daqui, né, eu preciso estar atenta mesmo, porque eu tenho filhos que vão pra escola, enfim, marido que sai pra, né, pra trabalhar. Eu vi, gente, que hoje é o pior dia. É o dia que eu escolhi, né, pra ir no obstetra. Hoje, o pior dia de chuva. Pior pico de chuva por conta do ciclone. Amanhã ainda chove e quinta-feira é pra vir uma frente fria. Desse jeito que nós estamos aqui, gente, eu sei que muita... Gente, olha o que acabou minha base. Eu abri, mas olha só, por isso que eu... Ó, essa aqui não vai dar pra me fazer isso. Essa base aqui, ó. Ó, essa base chique, né? Gente, assim, não vai dar pra fazer isso. Essa aqui, que é a base mais baratinha, né? Dá pra fazer, e olha o tanto de produto que tem ali dentro. Só que essa cor, ela é forte pra mim, ó. Então, eu misturo com essa chique aqui. E aí fica bom na pele. E aí eu cortei.
encomendei uma, daí encomendei um tom a menos, né? Mas é, ainda vai chegar. Comprei pela Amazon. Comprei umas coisinhas de pele, assim, pela Amazon. Vai chegando. Quando for chegando, é, não é muita coisa, mas eu vou compartilhando com vocês. Depois eu faço, eu, quando já chegar tudo e eu começar a usar, aí eu mostro todos os produtinhos que eu tô usando, né? De pele, eu comecei a usar vitamina C também, que eu não usava antes. E aí agora já comecei, né? E pra gente dar uma cuidadinha, né? Mas enfim, gente, hoje é o pior dia aqui pra nós gaúchos, né? É por conta desse ciclone mesmo. E é o dia que eu vou sair pra rua pra ver Manu, né, gente? Mas eu preciso ver a Manu, tô muito ansiosa. Ai, só Jesus, gente. Aqueles sentimentos, assim, que eu não gosto de ter. Porque a ansiedade, ela faz parte, né, do ser humano. E é sempre que a gente está numa situação de perigo, né, como defesa vem aquela ansiedade. Mas eu já passei por muito, muito de ansiedade. Já tem vídeo aqui no canal como que eu superei, né? Então há muitos anos eu não tenho crises de ansiedade. Há muitos anos, pra glória de Deus Pai. Mas eu sei os gatilhos que me levam a ter ansiedade, né? Claro, tirando gestação, né, gente? E eu tento me controlar, sabe? Mas assim, com o final da gestação é tão mais difícil, gente. São muitos os sentimentos, sabe? São muitos, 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 muitos os sentimentos mesmo. Então a gente fica bem confusa. Mas vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo, né? Mas aí depois da consulta, tudo, de eu tirar todas as minhas dúvidas com ele, aí eu converso com vocês. E aí, gente, eu tava falando, né, que eu vou mudando de assunto. Aí o Davi não foi pra escola, né? Porque começou a cair o mundo, né, gente? E aí o Davi nos avisou que não foi pra escola. Aí eles remarcaram. Eu falei com a responsável pelas turmas dele, né? Tem uma operadora, ela só fica responsável, por exemplo, pelos sextos anos, que é o Davi, né? Aí ela disse que eles remarcaram a prova. Glórias a Deus. Glórias a Deus, gente. Aí eu fico mais tranquila, né? É a última prova agora desse período. Todas as outras ele já fez, as que foram mandadas pra São Paulo, as daqui mesmo. Tudo isso ele já fez. Eu mesma me arranhei aqui, gente, olha aqui. E aí tô aqui dando, né? Vou lá ver minha princesa, então vou me preparar pra ver minha princesinha. Aí voltei a dormir, gente, sabe? Custei, que eu perdi o sono 5 horas da manhã, com o mundo caindo. Era muito trovão, muito trovão. Aí acordei às 5 da manhã e fiquei até 6h20, que é o horário que eu acordo com o Davi acordada. Não tinha jeito de eu conseguir dormir. Eu fui, daí deitei na cama novamente, aí a Kelzinha acordou, que ela tá tendo as aulas, né? Aí acordou pra ligar o computador, tudo. Aí ficamos conversando um pouco ali. A Yasmin também já levantou, que ela tá sem aula. Hoje, ontem e hoje, conselho de classe. E aí, ficamos conversando. Aí eu fui deitar, era 8. Aí dormi das 8 às 10 com o Levi. Eu disse, nem tirei o pijama, porque daqui a pouco eu já vou sair, gente. Eu nem vou almoçar. Tomei aquele café que vocês viram ali, sabe? Tomei bastante. Mas depois eu fiz mais um pouquinho de café com leite pra mim. Aí comi a tapiovo, eu chamo que é aquilo ali, né, gente? Comi aquele tapiovo, tomei café com leite. Mal contato essa coisa. Tomei café com leite. Mas é isso, gente, porque já tô quase saindo. A consulta é bem cedo hoje. Aí vou levar vocês junto comigo e depois a gente conversa sobre essa finaleira, né, gente? O que o médico disse e tudo mais. Vai dar tudo certo. E aí tá indo bem em tempo real esses vídeos pra vocês, né? Eu tenho o certo é eu deixar algum vídeo gravado, gente. Vou ver se eu consigo antes da Manu nascer. Pra que vocês não fiquem sem vídeo, né? Nesse período em que eu vou estar no hospital. Mas vocês ficarão com a gente lá no Instagram, tá bom, gente? Vocês ficarão com a gente lá no Instagram. Pode deixar. Prontinho aqui, ó. Preenchendo um pouquinho essa sobrancelha. Gente, a minha sobrancelha é bem falhada, né? Olha que baita cicatriz que eu tenho aqui. Quantos pontos será que eu levei aqui, né, gente? Muitos. Eu era pequenininha. Mãe disse que foi horrível o dia em que eu cortei essa sobrancelha. Bati numa quina do sofá da avó. A mãe disse que foi muito feio mesmo. Imagino, né? Então é isso, gente. Vou terminar aqui de
fazer essa make bem basiquinha. Gente, sabe o que que é? Assim, as roupas eu já não tô tendo, né, gente? Porque calça quase não fecha, né? Tem 3 calças que fecha. O resto não fecha. Já tá ficando sacrificoso, sabe? Finalzinho é assim. A gente meio que já não aguenta mais estar gestando, vamos dizer assim, né? Mesmo tempo que a gente gosta desse contato, mas assim, o final já fica difícil. Falta de ar, se não é falta de ar, é incômodo na coluna, roupa que não serve. Ai, os nossos hormônios à flor da pele. E assim a gente vai levando. As he sang, she started to dance, grabbed his arm and took his hand. Held her close under the moonlight as they kept on dancing. And now they're singing their love song, and they sing it kind of beautiful, calling each other sweetheart. I promise nobody can get in their way or steal the show. Aí o almoço ficou por conta de Dona Kelzinha, gente. Mas eu já tô quase na hora de ter aqui. Olha aqui, eu vou dar uma beliscadinha. Ela fez macarrão, fez legumes, fez franguinho na air fry. Que delícia! Tudo aqui, ó. As criançadas vão comer, eu vou ter que dar uma beliscadinha, gente. Não vai ter jeito. Aí eu corro. Aí vou sair assim com a comida ali, né? No estômago, mas vou ter que dar uma beliscadinha nesse almocinho. Mas Kelzinha acabou de sair, tudo fresquinho. Então é isso, virtuosas, bora. Almoçamos. Já estou atrasadinha, mas o meu médico é atrasado. Mas aí eu fico. Quando eu chegar atrasada, é capaz dele me chamar adiantado. Vamos conferir se tem dinheiro, né, gente? Que é muito importante. Sabe o que eu nunca tenho, gente? Que eu tenho que ter, mas eu nunca tenho. Há muitos anos eu nunca tenho. House, balinha na bolsa, chiclete. Não tenho, quero mais. Quando eu era da idade de vocês, assim, eu sempre tinha. Eu sempre tenho. Não tenho, gente, mas é importante, não é? Balinha, essas coisas na bolsa, principalmente depois que a gente almoça, parece que a gente sai assim com... Mesmo que escova os dentes, né? Parece que a gente sai com gosto ruim na boca. Vou levar o lixinho já, que a gente já recolheu agora, né? Do almoço, tudo. Vou levar lá, pegar agora uma sombrinha. Não tem aqui, ó? Não, né? Pegar uma sombrinha e bora lá, gente. Que, meu amor? Na volta eu vou dar um banho nesse pitoco, botar um pijaminha comprido. Não, mamãe. A Yasmin, que vai comigo hoje. Nossa, bonita, né? Não vai tomar banho? Não. Titias, vocês viram essa revelação? Agora as titias viram que tu não vai tomar banho? Ai, ai, ai. Ih, Levi, quem não toma banho, ó, nota. Nota zero. Não. Quem é que tá de nota zero? Nota zero pra quem não toma banho! Mãe! Eu tomei banho, sim, senhor. Nota 10 pra mim. E você? Diz assim, titias, é só brincadeira. Eu vou tomar banho, sim. Eu vou tomar banho. Bom dia! E vai tirar que nota? 10! Got
the best in me, the side only you can see. And I don't need any other help than you standing by my side, if only for a while. I'm going through changes, and so are you. I live for the moments when you're around me. I know you've got secrets, but I can't keep on. And we're fading in and out together. The field's wide open, stuck in the moment. The field's wide open, stuck in the moment. Oh, oh. Saí lá do médico, gente. Depois eu vou contar tudo como está. Que hoje a coisa foi diferente, consulta. Já chegamos aqui no Vila Café, ó. Eu já mostrei pra vocês, né? Mas eu não me canso de mostrar esse cantinho aqui, gente. A Yasmin disse que a gente poderia ter sentado ali, ó. Que a foto ia ser mais bonita. Mas, gente, olha aqui. Isso aqui é um sofazinho. Ah, não, é muito gostoso. A Yasmin aqui. Ai, olha ali. Que cantinho gostoso. Aham, aham. Muito bom, gente. Maravilha, maravilha, maravilha. Maravilha, maravilha, maravilha. Era um irmão da igreja que falava, sabia? A gente pegou lá em casa. Uhum. Normal que a gente pegou o que é melhor deles, meu Deus, que é o cappuccino. E pegamos uma tortinha diferente ali, tipo um moussezinho, depois eu mostro pra vocês. Gente, vocês viram lá na lojinha? A Yasmin se apavorou com o valor das coisas da loja. Muito barata. Consegui uma mala, ó, vou trocar minha mala maternidade. Ah, vou trocar, aquela foi do Levi, né? Eu comprei uma nova pra mim, pra ir pro hospital. Comprei um tapetinho e uma toalhinha pra colocar novinho essa quinta-feira no banheiro, gente. Ai, amei as compras, mas fiquei tão feliz de ter comprado uma malinha nova, vocês nem têm ideia. Bem bonitinha e muito barata mesmo. Gente, como eu não engordei nada de uma consulta pra outra, eu vim botar açúcar pra dona Manu, gente. Vem Manu, hashtag vem Manu. Ó, pedi esse aqui, que é de... É assim, ó, gente, é uma torta mousse que se chama, né? E é de Oreo com beijinho. Ai, gente, o cappuccino que tem que ser, daí hoje a gente não colocou coisinhas em cima. Pensou. Eu pensei em colocar. A Yasmin é muito doce, mãe, daí não coloquei chantilly. E a Yasmin não gosta de chocolate branco, né? Então daí ela pediu de brigadeiro e Oreo. É Oreo, né? É, né? E vamos que vamos, gente. Que delícia. Maravilha, maravilha, maravilha. Olha esse prato, gente. Ai, já fico pensando numa mesa posta lá pra casa. Olha que bonita essa cor de prato. Dona de casa é fogo. É? Dona de casa é fogo. Já fico olhando as coisas pra decoração da própria casa. Jesus da glória. Delícia. Chegamos em casa, gente. Eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui, gente. O que eu achei na lojinha lá. Muito baratinha. Olha aqui, eu acho que ela é do tamanho da que eu montei a mala maternidade, sabe? Tem o vídeo aqui, eu montando ali a mala maternidade, a minha. Só que assim, ó, ela tava com fecho ruim aqui e uma alça ruim também. Então, eu fui atrás, eu resolvi entrar e ver quanto é que tava. Gente, eu paguei R$30. Pensa, gente, ó, bem espaçosa, bem espaçosa por dentro, sabe? Oi. Oi, topei na lojinha. É, na lojinha. Deixa eu aproximar pra vocês verem, ó. Ela é assim, jeans, cor jeans, sabe? Oi, mamãe. Nossa, amei. Na lojinha. É, mamãe trouxe pro nenê, né? M&M's. Eu não vou fechar o olho. Ah, peguei esse tapetinho aqui, olha que amor, gente. Aquele, sabe? De bolinhas, assim. Peguei desse tom que tá aparecendo pra vocês, que é um azul meio acinzentadinho, bem clarinho. E aí eu peguei a toalha pra combinar, né? Ó, a toalha de rosto pra combinar e botar quinta-feira ali no banheiro. Aí, ó, à vista saiu R$16 a toalha de rosto e R$20 o tapetinho. Ai, muito baratinho. Cheguei em casa e lembra que eu falei pra vocês que eu tava comprando coisinhas assim pra pele? Falta chegar acho que 2 produtinhos. Aí eu comprei a água micelar, ó, da Cicatricure. Eu não comprei vitamina C, porque eu tô usando já uma vitamina C ali. E comprei esse creme aqui, ó. É Nivea Q10. Anti-sinais Power, ó. Vou usar. E aí depois eu falo pra vocês, né? Esse aqui é noturno, gente.
Porque durante o dia eu já uso... Eu já uso, gente, o... Com protetor solar, né? O protetor solar, e aí não vale a pena, né? Então... Tá aqui, gente. Foram as comprinhas de hoje. Sentei agora, então, gente, aqui pra falar pra vocês como que foi a consulta. Preparar o vídeo pra vocês. Porque vai agora, né? Vou terminar de gravar e vocês vão começar a assistir o vídeo. Vai ser bem isso. Então, assim, algumas coisas mudaram, né? Das últimas consultas pra essa de hoje. Como assim, eu falei pra vocês, né? Esses últimos dias é meio eu fico tô com uma ansiedade, né? A gente tem um número que não para de ligar. Enfim, com uma ansiedade, né? Mas eu acredito que seja também por conta do Levi ter vindo muito rápido. Ter vindo, assim, num prazo muito rápido, né? Nessa etapa de gestação que eu tô, eu já estava com o Levi em casa, no caso, né? Que o Levi nasceu de 38 mais 4. Ou de 38, de 38 mais 4. Nasceu de quem? Nasceu da barriga da mamãe. Nasceu da barriga da mamãe de quem? Você nasceu da barriga da mamãe. Eu? Você. E aí... Oi? Então, eu... Ai, Yasmin. Acorde aqui. Virou o salgadinho. Acorde ele aqui. E aí, gente, o que que acontece? Então, eu acho que isso também gera, né? Essa ansiedade, né? Essa minha... Que eu comecei... Agora, comecei. Eu entrei nas 39 semanas e comecei com essa ansiedade. Então, assim, ela tem... pra gente fechar as 40 semanas, eu fecho as 40 semanas agora no domingo. Então, hoje é terça, né? Eu fecho as 40 semanas no domingo. Se ela não nascer no domingo, eu já tô com uma receita, né, uma requisição pra fazer um mapeamento, né, um mapeamento fetal dela no hospital. E aí, domingo, eu tenho que ir pra ali, ele falou, e tenho que ir ali fazer esse mapeamento, quando fecha as 40 semanas, né. E aí, caso ela ainda não tenha nascido, no caso, né, então aí eu fiz lá o mapeamento. E aí a gente não interna, né, eles não vão internar. A não ser que dê alguma coisa errada, mas caso contrário, né, não se interna. E aí, se não, aí mesmo assim, ela ainda não tiver nascido, no caso, terça-feira eu tenho ele novamente, daqui uma semana, né? E aí se monitora o bebê de 2 em 2 dias lá com ele. Então, eu faço monitoramento com ele, não, é monitoramento com ele e com o hospital, se eu não me engano. De 2 em 2 dias até formar as 41 semanas. Porque ele disse que de 45, 41 semanas não pode passar. Então, aí se induz o parto, ou se faz uma cesariana, se decide, né, o que se faz, entendeu? Eu fiquei preocupada? Fiquei preocupada, porque já tava ansiosa, né, que entrei nas 39 semanas e já fiquei ansiosa. E aí, mais isso, né, gente, porque parece assim, ó, tem que... Sabe, existe já aquele prazo, né, a ser cumprido, vamos dizer. Então, hoje a consulta foi diferente também, porque a gente fez o exame de toque, né, que a gente não tinha feito até então, nunca tinha feito o exame de toque, nem com as 37 semanas. Fizemos hoje o exame de toque, tô com 1 centímetro só de dilatação, é nada, né, gente, que não precisa de 10, né, 1 centímetro só de dilatação, e eu não perdi muco nem nada ainda, né. Então, estamos aqui, gente, no aguardo, né? No aguardo, conto com as orações de todo mundo, né? E vou tentar me distrair, né, gente? Me distrair, que agora eu já fiquei com isso na cabeça, sabe? A gente fica, né? Já fica ansiosa. Porque daí eu já parece que... Hoje é terça. Mas aí parece que domingo já é, tipo, amanhã, sabe? Ó, oh, gente, enfim. Coisas, né? Coisas que acontecem. Mas está tudo nas mãos do Senhor, vai acontecer tudo bem, vai dar tudo certo, em nome de Jesus, né? E é isso, né? Então, não tem muito o que fazer, minha pressão tá boa, os batimentos cardíacos dela tá certinho também. Eu já sinto que ela mexe menos, né? Eu acho que é pela própria posição que ela tá, né? E pelo tamanho também, né? Mas é isso, assim, seguimos. Seguimos, vai dar certo, vai dar tudo certo em nome de Jesus. Então, hoje terça, se ela não vem até domingo, domingo eu tenho que ir pro hospital fazer esse mapeamento dela. E aí, caso ela ainda não venha, na terça eu tenho que fazer com ele. E aí a gente prossegue, né,
esse procedimento de 2 em 2 dias, enfim, tá monitorando, né, a gravidez, monitorando ali a bebezinha, né, a nossa Manuela. Tá bom, minhas virtuosas, era isso, acho que falei tudo que tinha que falar pra vocês. Se eu me esquecer de alguma coisa, no próximo vídeo eu atualizo vocês, tá bom? Vou atualizar a família, porque daí a família fica tudo ansiosa, fica todo mundo ansioso, né, gente? Querendo ou não, gera já uma ansiedade mesmo. Mas vai dar certo, vai dar tudo certo, em nome de Jesus. Conto com as orações de vocês, né? Manuzinha tá aqui. Ó. Estamos aqui, titias, ó. Essa calça da Shein, eu disse que foi o melhor investimento da minha gravidez toda, gente. Nossa, olha que delícia que ela é. Nossa, e ela dá com tudo, sabe? Dá pra sair, dá pra ficar em casa, dá pra tudo. É uma maravilha. Então é isso, virtuosas. Beijo, obrigada pela companhia. Desculpa esse vlog meio assim, né? Mas é que meu dia foi meio assim, né, gente? Então aqui a gente grava vida real. E por isso que o vlog saiu meio desse jeitinho assim. Beijo, amo vocês. Tchau, tchau. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão!